Mas vovô não entende, eu não entendo. Porque você voar e ele não vai pra aquilo. Porque você voar e ele não vai pra quê? Se voar, não vai bater? É, você voar. Se voar... Se voar e ele não vai bater, mamãe. Vera, baixa um pouquinho. Se voar, não vai bater? É. Se voar e não vai bater. Você conseguiu jogar certinho? Então como é que faz? Porque quer voar. Não pode voar? Porque voa. Depois ele não vai. Porque quer voar e ele não vai bater. Ele quer ter voar. Mostra aqui pra câmera um pouquinho. Deixa eu ver como é que é isso aí. Porque quer voar. Porque ia bater. Bateu de novo. Deixa eu ver. Mostra aqui pra câmera aí, ó. Aí, de ponta cabeça aí pra vocês verem, ó. Difícil, pai. É difícil, né, Lorenzo? Mamu, difícil, Lorenzo? É muito difícil, Lorenzo? É difícil, muito difícil? É por quê, mamãe? Ai, meu Deus. Bateu, Lorenzo. Hein, fala aqui, como é que faz pra não bater? Como é que é? Porque voa e ele não vai bater. Entendeu? Ah, entendi. É porque você voa, daí não vai bater ali. Eu? Entendeu? Porque voar. Não. Porque. Agora eu? Meu Deus, já bateu de novo? Deu. Como é que faz pra não bater? Como é que faz pra não bater? Porque não vai bater. Hã? Porque não vai bater. Deixa eu ver. Não vai o quê que você quer? Porque vai bater aqui. Baixar isso aí pra não jogar? É. Falou, cambada, eu vou baixar o joguinho aqui, tá? Até mais, tá? Mostra aí o joguinho qual que é. Aqui, aqui. É, bate o dedinho aí, baixa aí pra nós ver. Aqui. Então, bate o dedinho nesse verdinho aí. Aqui, ó. Tum, pra baixar. Aí, vai. Tantan. Aí. Já foi? Não foi, foi. Então tá bom. Falou, cambada. Porque olha que doce, ó. Ó. O quê? Porque você faz a lama, mamãe. Vai fazer outro ou bateu de novo? Fecha a porta, pai. Hã? Eu quero porque tem mal. Então tá bom. Eu vou ver aí se eu consigo. Tchau pra vocês, campeão. Tchau, valeu.